Fala aí, galera. Hoje o local é diferente, hein? Porra, tomara que o voo fique legal. As máquinas estão prontas. Vamos ligar aqui, ó. Meu. Esse é meu velho de guerra, não é o novo, não. Esse é do faca. TBSzão também. Rádio, óculos. O meu tá aqui. Ah lá, eu no espelho ali, ó. Com óculos na cabeça também. Ah, E dá eu um de alô novo. aí, ó. O Somos faca malucos, aí. andando pra caraca. Porra aí. A gente vem aqui, olha como é que é essa estrada aqui, cara. O negócio é tenso, ainda bem que o faca trouxe a tiradeira dele. Tá aí com a tiradeira aí, né, faca? A gente vai fazer um voozinho, galera. Tem um sítio ali no final ali. Porra, eu tentei falar com o cara lá, mas não vi ninguém, cara. Então tomara que o cara não fique chateado aí. Eu vou fazer um voo sobre, né? É um sítio. Eu acho que o nome é Lagoa Azul. De repente vou estar promovendo até o sítio do colega aí, né? É, fazer um voozinho ali exploratório. Vamos ver como é que vai ser. A gente não tá no melhor lugar, como vocês podem ver aqui, ó. Tem muro aqui, tem árvore, né? Vamos ver como é que vai ficar esse vídeo aí. Já deixa meu apelo, beleza? Fica o apelo aí, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Quem não for inscrito, tiver chegando agora, já se inscreve aí. Valeu? A máquina é essa que eu vou usar, beleza? GoPro, vamos pro voo. Valeu, galera. Partiu, galera. Esse eu vou ter que ir com a máquina. Eita! Bateu na antena, mano. Vou ter que ir com a máquina grande que o meu outro de guerra deu ruim ali, o gimbal ali. O faca tá até aqui, ó. Vou gravar o faca aqui primeiro, ó. E a gente vai lá. Aí o faca aí, ó. Deixa o faca pra lá. Vamos botar em ATT aqui, ó. Porra, olha a imagem. Caraca, maluco. Aí, faca, essa lagoa aqui é show, hein? Show, show. Deixa eu botar aqui. Vou voar em GPS. Cara, o lugar aqui é maneiro, mano. O lugar aqui é grande, filho. Eu vou dar uma volta lá na lagoa. Tem até um. Tipo uma guarita aqui, cara. Olha isso. Parece que tá fechado isso aqui, mano. Aí, que é isso? Sei lá, mano. Isso aqui fabrica alguma coisa aqui, ó. Pô, tem uma. Eu não sei o que é isso aqui, cara. Quem tiver uma ideia, fala aí. Vou nem chegar perto que esse troço é de O metal. drone carioca contou a história. É, fazer de repente. Botar na CCD aqui. Quem mais a CCD é melhor. O local aqui é bem espaçoso, bem amplo, né? Ó, tem mais isso aqui, ó. Não pode cair meu drone aqui, né, filho? Aí. Tentar chegar o mais baixo possível. Eu tô voando numa posição que não me favorece muito. Mas olha aí, ó. É um maquinário, cara. Top. Tô no, na, lá naquela. Na menorzinha? Na menorzinha onde tinha um troço lá. Eu tô indo pra lá. Então. Eu vou dar uma esticadinha aqui por volta da lagoa. Eu acho que a. Eu acho que o arco metropolitano fica lá na outra beirada, não é isso? Eu tô dando uma volta Isso, na lagoa, aí cara. tem aquela Tem uma pista, minha aquele imagem arco tá falhando pra de caramba. ferro. Deixa eu ver se eu tô gravando aqui. Eu tô gravando. É porque minha antena também tá um pouquinho pra esquerda. Tem que virar ela pra lá. Virei um pouquinho. Não vai melhorar muito não. É, tem muita construção, no caso tem muita árvore, tem coisa aqui pra caramba na minha frente. Mas vamos voar, cara. Vamos tentar aqui fazer um voozinho mais exploratório. Chegar num local aqui. Um local mais baixo, né? Caraca, cara, quando eu fico, sempre mais. Minha imagem tá ruim pra caramba, eu tô baixinho. Dá uma esticadinha aqui na rua. Tem um negócio aqui, deixa eu ganhar um pouquinho de altura. Tá horrível de ver, cara. Sinal falhando muito. Mas eu vou voar assim mesmo, cara. Eu vou explorar esse lugar aqui. Tem tipo uma lagoa lá pra trás, faca. Parece que tem um outro lago aqui pra trás, mano. Aqui não é um lago só, não. Vou ganhar um pouco de altura aqui. Pra ver se minha imagem melhora aqui. Tem outro lago aqui, ó. O negócio aqui é extenso, cara.
À medida agora que eu for chegando mais pra frente, meu vídeo provavelmente vai melhorar um pouco. Porque aí eu vou ficar na visada aqui. Pô, são vários lagos aqui, Faca. É muito amplo mesmo. Caraca, muito amplo, mano. E tem um. E detalhe, continua. E continua o lago lá depois, cara. Da... Ah, é? Do outro lado? É, pô. Quando tu desligar o teu aí, tu vê. Na verdade, eu digo um lago é o seguinte, né? Tem um charco lá, tipo, a área bem alagada. Depois que tu desligar o teu aí, tu pega o meu canal pra tu ver. É o canal 7. Eu tô na. Tô no Arco Metropolitano. Tô perto, 1 quilômetro mais ou menos. Vou pegar só um panorama aqui e depois eu baixo pra tentar. Tô achando estranho que eu tô um pouco alto. E meu vídeo ainda tá falhando, cara. E a posição da antena? Eu não sei se sou eu que tô perto ali, né? Depois tu pega aí só. Tu tá a 3? Porque a aí três já não. Canal, a 3 canal? É, só tu pular mais 3 aí. Eu vou passar pro outro lado do arco. Aí você vê. Mas é charco pra caramba, mano. Já não pertence aqui o sítio, não. Deixa eu fazer uma vez. Deixa eu pegar minha cadeira. Ah, Faca, então eu vou voltar. Eu vou me ater ali ao sítio ali. Deixa eu ajeitar a minha imagem aqui, cara. Não tô conseguindo. Pô, agora a imagem tá limpinha. Vou botar em ATT aqui. Tem uma estradinha aqui, Faca, ó. Deixa eu ver aqui. Da próxima vez, a gente vê, ó. Ah, não. Essa estradinha só vem a pé, ó. Se bem que não, não sei. Vou manter a altura aqui. Tem um poste ali. Vai que tem um fio aqui. Vou botar em GPS. Ó. Só foi eu falar, maluco. Olha lá. Dá nem pra ver o fio direito, só pela CCD. Porque eu sempre, quando eu vejo um poste, eu sempre tento voar acima dele. Então fica a dica aí pra galera que faz FPV. E que imagem é essa? Vou baixar aqui, hein, Faca, será? Tomara que eu não pegue nada aqui, né? Um fio aqui, mano, já pensou? Vai ter que pular lá pra pegar meu drone, mano. Isso aqui é areia, cara? O que é isso aqui? É, isso aí era uma aqui, tá vendo? Fizeram uma... Cavava, é. Pô, alagou, mano. Aí. Show, mano. Porra aí. Isso aqui é mais bonito que o do Fly Fly, mano. E aí? Margear ela. E aí? Ela toda em volta. Ah, margear? É, fazer todo o desenho dela. É até melhor do que fazer o voo que eu tô fazendo aqui, né? Porque se der ruim aqui, já era. Aquela beiradinha vai ficar maneira. Que fase, meu irmão. Eu não gosto de varão mesmo. A minha mão treme mais quando eu voo sobre a água do que quando eu voo longe. Aí, ó. Tá falhando o vídeo, cara. O que eu falei aqui não é o local. Opa, tem uma plaquinha aqui, mano. A gente consegue ler? Saiu um cara lá. Aonde, mano? Portão, pra cá? Tá vindo pra cá? Tá. Ixi. Aí ele, o cara da casa. O cara que... Deve ser o dono, né? É. Ó, tem outra plaquinha aqui, ó. Destravar aqui que de repente o dono vai vir falar com a gente. É Nelson, acho. Bom dia, boa tarde, né? Bom dia. Bom dia. Tu é seu Nelson? Isso. Meu camarada, eu cheguei no teu portão lá e eu não consegui contato contigo. Eu falei com a senhora ali. Tem algum problema? Eu tenho um canal no YouTube, ia fazer um vídeo sobre a tua lagoa ali e tal. Tem algum problema fazer essa divulgação? Não. Tá de boa? Não vou entrar em nenhum teve lado um que... Um gordinho que teve aí, né? Seja demais. Alessandro? Tem tempo. Drone Carioca. Vocês estão fechados? Não tá abrindo para público, não? Estou abrindo, é final de semana. Ah, tá. Beleza. Obrigado, hein, não.
Ó, o dono aqui apareceu aqui, né? Eu dei uma satisfação a ele, até porque... Porra, tô filmando a propriedade do cara. Porra, o espaço aqui é amplo pra caramba, cara. Vamos continuar a nossa margemzinha aqui. Deixa eu ver se eu tô com altitude. Não tô, não. Mantém GPS aqui. Faca, quando eu for pra esquerda ali, você vai ver que o vídeo vai falhar, porque ele foge da visada aqui. E tem muita árvore, pô. O local que a gente tá voando não, não nos ajuda. Aqui, sou da Lagoa Azul, Caxias, uma antiga refinaria. Aí, falhando com força. Todo mundo aí brinca aí de jet ski na Lagoa Azul. Vocês vão ver aí o vídeo do passo. Tu tá com óculos aí, faca? Tô. Falhando com força, mano. Mano. Quase pilotando na cega aqui. Deu uma melhoradinha. Eu não falei, cara, o cara que tá aplicado. Aí o cara é novo, pô, aqui. Não, tem uma trilhazinha aqui. A cara dele que eu lembrei do vídeo. Quando o drone tá ali, falou. Opa! Aí o Fábio aqui, sul da Lagoa Azul, em Caxias. Uma antiga refinaria. Vamos ver se a gente já. O vídeo já tá até extenso, mas essa bateria é pra tu ver, Fá, como é que rende pra caramba. Isso não foi do outro lado, não. Aí aqui, olha teu óculos aí, aqui que tu queria saber. Eu fui lá do outro lado, aí, pô. Aí com o resto tu entra aí, não entra não, Fá. Tá bom, diz que é bizu entrar aí. Dá aquelas cambalhotazinhas? É, não dá um loopingzinho, né? É. Cara, já peguei aqui, praticamente o negócio todo. Onde que é a entrada? Agora eu já me perdi, mano. Ah, tá, a entrada é aqui, né? A entrada é aqui, ó. Aí, galera, a entrada é aqui. Eu vou descer aqui, ó. Opa! É, o fio apareceu depois, meu irmão. Não, não vi, não. Agora eu vou fazer um racezinho aqui, ó. Ah, voa com 1.2 e crossfire, mano. Desse pouquinho aí. Será que vai, mano? Não, não, filma a piscina. Pera aí, deve ter algum fio aqui, mano. Pera aí. Tem, dois. Olha lá. Eu vou ter que ganhar altura aqui, mano. O vídeo falhando pra caramba, tá? Acho que vou dar uma olhada. O que falhou nessa hora? Ó. Ih, mano, aqui é as piscinas. É a piscina, pô. Aí que ele quer tomar banho com as pilhas dele. Piscinão, cara. É? Aí, ó. Olha lá. Faz um churrasquinho. Moleque. Aí, rapaz. Caraca, olha o piscinão, faca. Show, hein? Agora do lado direito, filho, é a garagem do jet. Olha o tobo, deixa eu só filmar esse tobo água aqui. Olha lá, a piscina tá com a bomba ligada lá, mano. Mas tá falhando muito, mano. O meu também, é o local mesmo, né? Muita árvore, pô. A gente tá baixo. Ué, minha imagem tá ruim, parece até que tem alguém ali, ó. Tá vendo? Tem alguém fazendo alguma coisa? Tem um seuzinho, baiano. Não, olha, não tem um cara ali? Ou não? É, o caseiro. Não sei se não é não, pô, não é não, não é ninguém não. Não, mas ele fica aí, pô. Tu tá com óculos, faca? Pô. Ele fica aí. Pra onde tu falou que é o jet ski? A caveira, vira pra direita. Vira pra direita, direita. Ah, mais? Aonde, pô? Atrás das árvores, a garagem. Não é aqui embaixo, não? Não. Deixa eu ver. É, vai pra lagoa. Agora à esquerda. Ah não, aí ó, aí embaixo. Abaixa o guimão. Aí, rapaz, só o Zé. Só o Zetão. Vê ele aí. É, show. Maneiro. Vou voltar, o vídeo já tá extenso pra caramba. Oi? Vamos lá, já tá melhor de voar, né? Eu já tô com 10, 12 minutos, agora já filmei só por cima ali a lagoa, porque realmente de longe, como eu tô longe aqui, o sinal falha muito, não dá pra filmar perto. Mas tá tranquilo, de boa mesmo. Obrigadão. Falou, obrigado. Era maneiro. Não, eu já filmei pra caramba, não vou lá dentro agora. Acho que é do Vou voltar. Roxo, que é dele, meu vizinho. Vou voltar, valeu. Voltar, não sei nem onde a gente tá, faca. Tem gente aqui não. Tem gente aqui não. Achei que tinha alguém aqui. Eu filmei entrando.
proprietário. É, o negócio é eu achar, né, a entrada. Deixa eu ver onde é. Até o losango da minha tela tá me vendendo, pô, aí. Olha o losango pra onde tá dando faca. É. Não, mas a gente tá à direita mesmo. Aí a gente tá aqui? Tá não, certo. A entrada não é aí não. É, eu acho que é, pô. O losango tá me dando aqui, aí, tá vendo? Ele vai abrir o portão. Agora para aí e abaixa a câmera. Aí. É, lá o dono lá. Valeu, galera. Vou seu voltar Nessa. Aqui, ó. Nessa. Descer aqui, ó. Pai GPS, pai GPS. Um abraço. Deixa o like aí, compartilha, se inscreve. Bateria rendendo, hein? 14,8. Show de bola. Valeu, galera. Até a próxima. Yeah.